aqui é o maior pneu do mundo. Para que serve um pneu tão grande? E como trocar um pneu que pesa mais de 5 toneladas? Esse monstro de borracha, que só poderia ser Michelin, foi desenvolvido especialmente para os caminhões da indústria mineira. Com seus impressionantes 4 metros de diâmetro e 1,50 metros de largura, ele é capaz de carregar mais de 100 toneladas por pneu. Só para você ter uma ideia, ele contém aço o suficiente para construir 2 carros pequenos e uma quantidade de borracha que poderia produzir mais de 600 pneus de carro. Um único pneu desses pode custar cerca de 150 mil reais. Trocar esse pneu é um verdadeiro desafio. Eles primeiro usam um macaco hidráulico para levantar o caminhão de mineração alguns centímetros do solo. Uma máquina de vácuo remove o ar do pneu e um martelo pneumático solta a cinta de aço que o prende. Uma empilhadeira então retira o pneu desgastado e o novo pneu é colocado no lugar. A cinta de aço é fixada novamente. O pneu é inflado e o gigante está pronto para voltar ao trabalho. Tudo isso parece uma operação de grande escala, mas quando se trata de um pneu capaz de suportar condições tão extremas, não há outra maneira. Não é... You could say your soul.